Sistemas ativados. Iniciando espancamento. Voltagem aumentada. Força letal autorizada. Voltagem aumentada. Força letal autorizada. Voltagem aumentada. Danos a essa unidade violam os termos de uso. Força letal autorizada. Voltagem aumentada. A essa unidade violam os termos de uso. Voltagem aumentada. Força letal autorizada. A essa unidade violam os termos de uso. Força letal autorizada. Posso usar esse está longe demais. Está fora de alcance.
Vocês estão invadindo minhas terras! Destruição! O sangue de Azeroth corre em suas veias! O sangue de Azeroth corre em suas veias! Destruição! O sangue de Azeroth corre em suas veias! Levante-se! Liberte seu poder! A terra vai devorar você! Destruição!
Se quiser que seja bem feito, os explosivos mais fortes! Você tá querendo azerita? Então toma na cara! Você tá querendo azerita? Então toma na cara! Tu não tá sonhando não, cara.
de alcance. Preciso chegar mais perto. Está longe demais. Vocês têm noção do tanto que causaram a minha propriedade? Preciso